Olá pessoal, no vídeo de hoje nós vamos mostrar a como desativar ou ativar os efeitos sonoros aqui no Candy Crush Saga, tá ok? Bom pessoal, então vamos até o canto superior lá direito, pessoal, onde fica ali a engrenagem, tá ok? Então você clica nela aqui e logo lá acima, pessoal, ali, bem na região central ali, pessoal, temos ali os efeitos sonoros, tá ok? Então está ativado. Então se você quer desativar ele, pessoal, ele fica com esse risquinho vermelho no meio, tá ok? Então aqui está ativo e aqui está desativado, tá ok? Então uma vez configurado, é só estar retornando ao jogo, tá ok? Bom pessoal, espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!